Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bom dia. E bom dia também a quem nos acompanha em casa, de modo particular os doentes. E hoje no Evangelho, em todas as leituras que vamos ouvir, o Senhor vai-nos falar de como é que usamos os bens que temos, como é que olhamos para as nossas coisas, com que sentido, com que atitude interior, como olhamos, sobretudo, para a criação que Deus criou, os dons que nos deu, e como é que os usamos, usufruímos de tudo aquilo que o Senhor põe à nossa mercê. E vamos então pensar um pouco, aproveitar esta oportunidade dominical para recebermos energia, para vivermos a nossa vida e, sobretudo, com as propostas que Jesus nos faz. E para melhor celebrar esta Eucaristia, tomemos consciência que somos pecadores e peçamos perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos Céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Nós vos pedimos, Senhor, que a vossa graça preceda e acompanhe sempre as nossas ações e nos torne cada vez mais atentos à prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do Livro da Sabedoria. Orei e foi-me dada a prudência. Implorei e veio a mim o Espírito da Sabedoria. Preferia aos sceptros e aos tronos, e em sua comparação considerei a riqueza como nada. Não a encapacerei à pedra mais preciosa, pois todo o ouro à vista dela não passa de um pouco de areia, e comparada com ela, a prata é considerada como lodo, a meia mais do que a saúde e a beleza,
e decidi tê-la como luz, porque o seu brilho jamais se extingue. Com ela me vieram todos os bens e, pelas suas mãos, riquezas inumeráveis. Palavra do Senhor. Leitura da Epístola aos Hebreus. A palavra de Deus é viva e eficaz, mais cortante que uma espada de dois gumes. Ela penetra até o ponto da divisão da alma e do espírito, das articulações e medulas, e é capaz de discernir os pensamentos e intenções do coração. Não há criatura que possa fugir à sua presença. Tudo está patente e descoberto a seus olhos. É ela que devemos prestar contas. Palavra do Senhor. Aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos.
Naquele tempo, ia Jesus pôr-se a caminho, quando um homem se aproximou correndo, ajoelhou diante dele e lhe perguntou: Bom mestre, que hei de fazer para alcançar a vida eterna? Jesus respondeu: Por que me chamas bom? Ninguém é bom senão Deus. Tu sabes os mandamentos: não mates, não cometas adultério, não roubes, não levantes falso testemunho, não cometas fraudes, honra pai e mãe. O homem disse a Jesus: Mestre, tudo isso tenho eu cumprido desde a juventude. Jesus olhou para ele com simpatia e respondeu: Falta-te uma coisa. Vai vender o que tens, dá o dinheiro aos pobres e traz um tesouro no céu. Depois vem e segue-me. Ouvindo estas palavras, anuviou-se-lhe o semblante e retirou-se pesaroso, porque era muito rico. Então Jesus, olhando à volta, disse aos discípulos: Como será difícil para os que têm riquezas entrar no reino de Deus? Os discípulos ficaram admirados com estas palavras. Mas Jesus afirmou-lhes de novo: Meus filhos, como é difícil entrar no reino dos céus. É mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus. Eles admiraram-se ainda mais e diziam uns aos outros: Quem pode então salvar-se? Fitando neles os olhos, Jesus respondeu: Aos homens é impossível, mas não a Deus, porque a Deus tudo é possível. Pedro começou a dizer-lhe: Vê como nós deixamos tudo para te seguir. Jesus respondeu: Em verdade vos digo, todo aquele que tenha deixado casa, irmãos, irmãs, mãe, pai, filhos ou terras, por minha causa e por causa do Evangelho, receberá 100 vezes mais, já neste mundo, em casas, irmãos, irmãs, mães, filhos e terras, juntamente com perseguições, e no mundo futuro, a vida eterna. Palavra da Salvação. Caríssimas irmãs e irmãos, e também quem nos acompanha em casa, neste 28º domingo do tempo comum, já estamos a aproximar-nos do final do ano litúrgico. Como sabemos, o ano litúrgico termina com a festa de Cristo Rei, e depois começa com o Advento, começa um novo ano, e nós já nos estamos a aproximar do final do ano, este ritmo, acompanhando Jesus nos seus mistérios e na sua vida. Mas permitam-me, em primeiro lugar, que mencione o nome dos nossos irmãos que durante estes 41 anos da nossa história, porque a nossa igreja foi inaugurada em 1980, em maio, e a partir daí houve irmãos a quem nós devemos muito na nossa comunidade, partiram. Em 1980, José Raposo. Em 1981, Maria Ribeiro. Em 1981, também Guadalupe Muniz Mota. Em 1983, Teolinda Ponte. Em 1984, Alexandrina da Costa. Em 1986, João Tavares. Em 1991, Maria Ribeiro. Em 2000, Olinda de Melo Muniz. Em 2001, José Luís Sardinha. Em 2006, António Joaquim da Silva Valente. Em 2007, Maria do Carmo Medeiros. Em 2013, Maria Estrela Souza. Em 2013, também Amélia Senra. Em 2014, Maria José Mota. Em 2016,
António Maria Santos. E permitam-me também que mencione estes nomes, Manuel Neves e familiares, Maria da Glória, pais e sogros, Maria da Glória. O Evangelho de hoje é uma aula de catequese de Jesus, que aproveita aquela oportunidade daquele diálogo com aquele jovem que encontra Jesus e é cheio de coração, cheio de grandeza, de nobreza dos jovens, questiona Jesus, até se ajoelha. Diz o Evangelho que se ajoelha diante de Jesus. Portanto, um rapaz, que nós imaginamos, é cheio de boas intenções, cheio de bons princípios, muito boa educação. Os seus pais deram-lhe o melhor, respeitador, educado, que como as nossas famílias gostam que os nossos jovens sejam. Este jovem não se pode repreender. É um jovem exemplar. Mas Jesus aproveita aquela situação para dizer aos melhores do mundo, como diz o nosso povo, no melhor pano cai a pior nódoa. Nós sabemos disso. E às vezes é isso, é a nossa vida. Há sempre o pontinho fraco. E cada um sabe qual é o seu ponto fraco. Este jovem, o seu ponto fraco, a sua fragilidade, era a riqueza. Haverá outros jovens que não será a riqueza, será a droga, será os vícios, será tanta outra coisa. Aquilo, os nossos pontos fracos é onde temos o nosso coração, para onde temos voltados os nossos valores. Quais são os nossos valores? Já na primeira leitura fala-nos da sabedoria. E o que é ser sábio? O que é ser sábio? E no mundo de hoje, quando eu era mais jovem, e vós, falava-se muito em ciência. Falava-se. E nós andávamos obcecados, andávamos até fascinados com a evolução do mundo, com as invenções técnicas, com a evolução da ciência. Eu lembro-me, quando era jovem, andava, e de um momento para o outro, parece que isso importa pouco. Isso não interessa nada. Parece que hoje reduzimos a tudo, a determinadas ideias, e dali não passamos. Até algo, podem ter princípios bons, como este jovem, mas a grandeza de Deus, nós temos que ser abertos à sabedoria e de Deus. Este jovem era muito rico, mas isso não lhe valeu que, perante a resposta de Jesus, ficasse triste e saiu de cabeça baixa. Ele, que chegou com tão de entusiasmo, abandonou Jesus de cabeça baixa, muito triste. E o Evangelho sublinha isso, sublinha a tristeza do jovem. E depois Pedro, quando o viu partir, que tinha largado tudo, diz: ó Senhor, olha que nós deixámos tudo. E Jesus então explica a Pedro e aos apóstolos qual era a recompensa e quais são os valores. Esta atitude deste jovem rico, Jesus aproveita para nos fazer pensar como usamos os bens materiais, aquilo que temos. Jesus não condena os ricos por serem ricos. Jesus não condena as riquezas. Jesus, em parte nenhuma, condena os bens que nos dá. Agora, a forma como tu, Jesus, usas é que é questionável. E é isso que Jesus Cristo nos diz. É isso que Jesus Cristo nos fala.
Eu às vezes olho para os portugueses que construíram aqui esta casa e tantas outras aí pelo Canadá e pelo Norte da América, e os mais novos não entendem. Como é que foi possível fazer esta casa? Que hoje vale não sei quanto. E que é uma oferta do povo de Deus. Como foi? Com muito trabalho, muito sacrifício, tantas horas. Nós ainda este ano renovámos a capela do Santo Cristo dos Milagres. O que é que nós gastámos? Quase nada. Tudo oferta. Tudo dado. Trabalho, sacrifício, generosidade. E é este sentido. Certamente quem perdeu a fé não entende. E nós somos perseguidos por causa disso. A igreja é muito rica. Ah, pois, se a igreja, quando os portugueses quiserem fechar as portas, ir embora e tiver que vender isto, vai ficar com muito dinheiro. Mas isto foi feito com amor. Isto foi feito com carinho. E quem tem fé, entende. Pelos princípios da fé. Como é que tu usas a tua riqueza? E a tua riqueza são os dons que Deus te dá, a capacidade. Ainda esta semana partiu o nosso irmão Fernando Silva. Quantas vezes eu lhe abri, nestes anos estou aqui, a porta às 5 da manhã, para ele vir ali para a cozinha, em silêncio, preparar tudo para as festas. Quantas pessoas é que da nossa comunidade sabem disso? 5 da manhã, eu abri-lhe as portas, algumas vezes. E é isto. É este o nosso testemunho. Cada um é que sabe. Mas nós, unidos com força, cada um fazendo aquilo que pode fazer, usando a sua generosidade, é isso que faz a própria igreja. Como é que tu usas os bens materiais? A outra, quem era este jovem? E depois vem a pergunta, quem sou eu? Quem são aqueles que convivem comigo? Quem são aqueles que me impedem de hoje ir à igreja? De hoje ser cristão com verdade? De quem é que eu tenho medo? O jovem tinha medo de perder as riquezas. E eu? Tenho medo de quê? Tenho vergonha de quê? Nós, os portugueses, estamos numa fase terrível. E este jovem simboliza muito aquilo que nós hoje somos. O que é que nos impede de ser cristãos como os nossos antepassados? Que tipo de riqueza? São Clemente de Alexandria, que é um grande padre da igreja, eu muitas vezes digo-vos que a seguir aos apóstolos vieram a época dos padres da igreja. Nós devemos muito a estes padres, bispos e padres, que foram grandes pensadores, que foram quase todos mártires, que viveram tempos difíceis. E São Clemente de Alexandria diz assim, a parábola de hoje ensina aos ricos que não devem descuidar a sua salvação como se fossem já condenados. Nem devem abandonar a riqueza, nem condená-la como insidiosa e hostil à vida. Mas devem aprender de que modo usar a riqueza e conquistar a vida. Nós hoje vivemos num mundo em que parece que a doutrina oficial é que estamos condenados. O mal é que vence. Os maus é que sabem, a asneira é que impera. Olhai o que diz São Clemente de Alexandria. Não. Liberta o teu coração. Na história da igreja, houve grandes homens e mulheres que nos ensinaram esta parábola. Esta semana, na segunda-feira, São Francisco de Assis. Era o dia de São Francisco de Assis. Que maior exemplo é que nós queremos da vida do que São Francisco de Assis? Um rico, tinha tudo, saiu de casa do pai e da mãe, nu, e foi ter à igreja ao pé do bispo, nu, que o tapou com a sua capa.
Santa Faustina, que nós celebramos na terça-feira, também outro modelo na Polónia. Os polacos hoje têm um povo de tanta fé, é feito desta gente. São Bruno, o fundador da cartucha, um sacerdote, que a fazer um funeral, que há muitos padres que dizem que não gostam de fazer funerais. Mas São Bruno ouviu a voz daquele que estava a ser sepultado, a dizer, estou perdido. Só os santos é que ouvem essas vozes. Então criou a ordem, a cartucha, a mais rigorosa. Nós, ainda há 2 anos ou 3, fechou em Évora, a única que via em Portugal, porque falta os irmãos muito idosos. Tão rigorosa a cartucha de São Bruno, que abdicou tudo. E mais exemplos. Santa Isabel da Hungria, a nossa rainha Santa Isabel. Qual era o exemplo que ela deu ao povo? Contra o que ela sofreu. A própria Santa Helena, que há uma igreja portuguesa em Toronto que é dedicada a Santa Helena, que casada com um grande oficial, que a determinada altura chegou a... O imperador não tinha filhos e prometeu-lhe ele ser o imperador, mas com a condição de se divorciar de Santa Helena. Santa Helena sofreu isso tudo. Sofreu isso tudo com paciência. Esta semana, sexta-feira, Santa Pelágia. Santa Pelágia, que é dos primeiros séculos da Igreja, uma atriz, uma mulher muito bonita, uma que andava de cidade em cidade e que se vestia muito bem, e sobretudo a nobreza, onde ela chegava, ela era a referência. E um dia, o velho bispo vinha a fazer uma procissão. E ela estava como centro do espetáculo, como nós às vezes vemos as nossas procissões. A procissão simboliza a nossa caminhada para o céu. Mas há muitas pessoas que vão ver a procissão. E essa Santa Pelágina também estava a ver a procissão passar. Entretanto, o bispo, como toda a gente se fixava nela, por ela ser muito bonita, muito vistosa, muito bem vestida, à maneira do mundo, ele fixou nela os olhos e toda a gente ficou escandalizada. Olha o velho do bispo aqui a olhar para esta mulher espampanante. E ele chegou ao fim da procissão, esse bispo, e disse: por que é que algumas pessoas se ornamentam tão bem para agradar ao mundo e têm medo de se ornamentar para agradar a Deus? Aquilo que ela ouviu o sermão, e nessa mesma noite chorou, e no dia a seguir foi ter com o bispo a pedir para ser batizada, e depois de batizada já não voltou, disfarçou-se e foi com um penitente viver como nos montes sozinha. E o que será isto, nos ornamentarmos, vestirmos para o mundo, que nós na Igreja hoje nem podemos falar disso. Às vezes nós até temos ornamentados para o mundo, ornamentados para Deus. Santa Pelágia é um motivo para nos questionarmos disso. E usar as riquezas? Jesus não condena as riquezas. Não condena os ricos. Tu não estás condenado por ser rico. Tu estás condenado pelas opções que fizeres com a riqueza, conforme usares os teus dons. Olhai nós, como povo, nós assim os mais velhos, já temos alguns cabelos brancos, nós vivemos até agora uns anos de prosperidade, e nós os imigrantes, graças a Deus, toda a gente vive bem. Mas vem a pandemia, já viste a penitência que estamos a sofrer? De solidão, de tristeza. E se nós não soubermos como cristãos ultrapassar isto, é um pesadelo, é um purgatório. Nós estamos a viver o purgatório dos anos que temos vivido. Abastados de prosperidade, vivemos estes anos.
E agora, muitos dos nossos irmãos, eu cada vez encontro mais alguns que até têm medo de ir à igreja, deprimidos, completamente destroçados. Para que serve isto? Para que serve isto? Às vezes, e vou já terminar, eu dou uns sinais que sou um pouco rebelde interiormente em muitas coisas para onde vai o mundo. Olha, hoje nós parece que somos culpados de tudo. Somos culpados da poluição, somos culpados do fim do mundo, o homem e a mulher somos um caos, somos maus por natureza. Mas que é isto? Não se procura soluções. Isto é um complexo de culpa sobre cada humanidade, sobre nós, que o cristão não pode aceitar. O cristão tem que lutar. Então o homem, tudo aquilo que evoluímos, tudo aquilo que preparámos, tudo aquilo, as forças que temos, é para só para dizer que somos maus. E não há solução. E hoje as forças da autoridade querem dizer que não há solução. Somos maus. Os santos dizem-nos que não. E que há solução. E Jesus Cristo também nos diz que há solução. Com a forma como tu te portares. Eu sou daqueles que me recuso a entrar nesta onda. Recuso-me. Interiormente. Nós não somos maus. Aquele jovem era bom. Aquele jovem que sabia de Jesus era bom. Só que tinha o seu lado fraco. E cada um tem que descobrir o seu lado fraco. E o mundo tem que descobrir o seu lado fraco. Agora dizer que não há solução, que somos os destruidores, que o homem tem que metade desaparecer, que tem que haver a destruição metade da humanidade para que o universo, para que a natureza se renasça, porque nós somos maus. Nós somos criados à imagem de Deus. E esta gente não apresenta soluções. Esta gente não apresenta caminhos. Esta gente, vamos para o deserto como os santos. Fujamos para o deserto. Mas dizer que a humanidade é má, isso é forte. E eu, já com alguns cabelos brancos, recuso-me a seguir este caminho. E intelectualmente, moralmente, afetivamente, e não percorrerei nunca esse caminho. Nós fomos criados com amor, com carinho com Deus, e temos que procurar soluções. Temos que procurar saídas. Agora, isto que nós vemos é que nos assusta, nos incomoda. Portanto, que o Evangelho, façamos a reflexão durante esta semana, se pudermos, sobre este Evangelho, e peçamos ao Senhor que nos dê força para o viver no nosso mundo de hoje. Porque hoje, estas palavras de Jesus estão muito atuais. Estas palavras de Jesus são para o nosso tempo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Creio só Deus, Pai Todo-Poderoso, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consciencial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para nossa salvação.
Irmãs caríssimas e irmãos, só Deus é bom, só Ele pode converter os corações. Peçamos-lhe, por nós mesmos e pela Igreja e por todos os homens da terra, dizendo humildemente: ouvi-nos, Senhor. Para que a Igreja, suas comunidades e movimentos deem testemunho do Senhor que se fez pobre e encontrem nele a única riqueza. Oremos, irmãos. Para que surjam muitos homens e mulheres que consideram a riqueza como nada e se deixem apaixonar pela pobreza evangélica. Oremos, irmãos. Para que Deus faça com que muitos jovens deixem pais, irmãos, terra e tudo mais, por causa de Jesus e do Evangelho. Oremos, irmãos. Para que os cristãos acreditem na palavra de Deus, experimentem que ela é viva e eficaz e a ponham em prática nas suas vidas. Oremos, irmãos. Para que os membros da nossa Assembleia creem que a Deus tudo é possível e que Ele é o nosso Pai que está nos céus. Oremos, irmãos. Ó Deus, bom, santo e justo, ouvi com misericórdia aquilo que nós com fé vos pedimos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós se vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Aceitai, Senhor, as orações e as ofertas dos vossos fiéis e fazei que esta celebração sagrada nos encaminhe para a glória do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Compadecido dos errados caminhos dos homens, dignou-se nascer da Virgem Maria, com a sua morte na cruz livrou-nos da morte eterna, com a sua ressurreição deu-nos a vida imortal. Por isso, com os anjos, arcanjos e todos os corpos celestes, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz: vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos e, dando graças, partiu-o. E deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados.
Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso arcebispo Mike Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição. Todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer, Pai nosso, livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Deus de infinita bondade, que nos alimentais com o corpo e o sangue do vosso Filho, tornai-nos também participantes da sua natureza divina, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Esta semana temos o 12 e 13 de outubro, portanto, no dia 12 também é o dia de Nossa Senhora Aparecida do Brasil. E nós à noite iremos rezar, espero que encontrem um grupo para rezar no dia de Nossa Senhora Aparecida e também no dia de Nossa Senhora de Fátima, que é a mesma coisa. Na quarta-feira nós vamos ter, a dia de 13 de outubro, vamos ter missa às 9:30 da manhã, para quem está, os mais idosos que estão em casa. E depois às 6 em inglês, o seu padre Leo Berne virá celebrar às quartas-feiras sempre em inglês. E à noite, às 8:30, também o terço. Tanto terça como quarta haverá velas com os copos e nós, ao cantar o Glória ao Pai, levantamos a vela. Portanto, e quem não puder vir à igreja, que é muito tarde, às 8:30 da noite, portanto, só para as pessoas que puderem, tanto terça como quarta, e terça, portanto, os nossos irmãos do Brasil, espero que façam um grupo, e na quarta costumam vir os Naito Colombos, também com a comunidade inglesa, a maioria sabe falar inglês, e quem não puder, que nos acompanha, quem não puder sair de casa, portanto, acompanhe-nos através da internet, e que nós agradecemos a todos aqueles que estão connosco. Eu hoje não posso ver quem nos acompanha, mas enviamos um abraço a todos aqueles outras comunidades que nos acompanham e celebramos Nossa Senhora nesta semana. No dia 7 tivemos Nossa Senhora do Rosário, e agora 12 e 13 para nós de cultura portuguesa, de língua portuguesa, tanto Nossa Senhora Aparecida no Brasil, que é um país muito católico, e nós em Fátima, que Fátima é cada vez mais, agora com a pandemia não tanto, mas um bocadinho altar do mundo, onde vem gente de todo o mundo. E nos últimos anos estava-se a ver uma grande visita de asiáticos, gente da Ásia. Portanto, e foi o João Paulo II que disse essa expressão, altar do mundo, e cada vez mais se verificava isto, e que Nossa Senhora nos continua a tornar a nós portugueses o povo de Maria, o povo de Santa Maria, como sempre fomos tratados e como sempre fomos conhecidos. Então desejo a todos bom domingo e boa semana, e deem paz e que o Senhor vos acompanhe.